pessoal! Todo mundo bem alimentado! Estão prontos para cair na pista e dançar a noite toda! Mas antes, a gente vai fazer uma viagem no tempo, porque agora é hora da retrospectiva da Lindaura e do Cleverson. Missões, sinais, beijo, ônibus, Belina, noivado e como tudo realmente começou. É mais do que um vídeo retrospectiva. É uma história real, contada de uma forma especial. Ah, e lá vamos nós? Ela é Lindaura Albert. Nasceu no dia 17 de fevereiro de 1987, em Aratiba, Rio Grande do Sul. Sou gaúchinha parceira. A filha da Ivanete Fátima e do Nelson Albert é a irmã da Linda Mara e da Luciane. E tem o apelido de Mana. Não, mana. A Mana gosta de experimentar sabores novos. E quando criança, decidiu provar o sabor da soda cáustica. É claro que teve que passar um tempinho no hospital. No hospital, na sala de cirurgia. Já quando adolescente, se aventurava matando aula com suas amigas. A Lindaura é vendedora. Gosta de assistir um bom filme romântico, levar o filho no parque, de jantar com as amigas e, é claro, de ter um tempo para o maridão. E a Mana torce para o Grêmio. Até a pé nós iremos, para o que der e vier. Quem não conhecia... O nosso Dom Juan é... Cleverson Luiz Rodrigueiro. O alemão vai te pegar. Nasceu no dia 19 de outubro de 1987, em Chopinzinho. O filho da Marinese César e do Luiz Carlos Rodrigueiro. É o irmão do Jefferson e do Robson. E tem o apelido de alemão. Eia, vou falar que eu sou alemão. Quando criança, gostava de brincar nas valetas em dia de chuva e comer muito bolinho frito. No colégio, era bem comportado e tinha sempre boas notas. Sempre andava com muitos amigos e pouco dinheiro. Tá bom? Nada de dinheiro. Oh, coitado! Eu sou um pobretão. Fazia vaquinha para jogar sinuca depois da aula. A primeira bicicleta foi comprada vendendo picolé. E depois de pagar, tinha que vender picolé para pagar as peças. O alemão é motorista, gosta de curtir o filhão, de acampar e assistir um bom filme de muita ação. E o alemão torce para o Grêmio. Mas o certo é que nós estaremos com o Grêmio onde o Grêmio estiver. Agora... chegou a hora de sabermos como essas duas histórias se transformaram em uma história só. O ano era 2002. O local? A praça, em frente à igreja. O evento?
as missões do povo de Deus. Quando a Lindaura viu aquele homem lindo, majestoso, exuberante, bronzeado, que mais parecia o Taylor Lautner. Mais ou menos. Não teve dúvidas, era ele. E pediu para uma amiga fazer sinal para ver se ele estava disponível. Os pombinhos foram se aproximando, as missões acontecendo. Foi quando... um beijo aconteceu. Que delícia! E após 4 meses de beijinhos pra cá e beijinhos pra lá, assumiram o namoro. Me namora. No início do namoro, a Lindaura morava no interior e o Cleverson na cidade. Então, a cada 15 dias, ela ia na casa dele com o ônibus dos alunos e ficava até a segunda-feira. E o Cleverson, sem carteira de motorista, pegava a Belina Verde de seu pai para ir vê-la. O alemão de carro conversível. Certa vez, o alemão fez 3 quilômetros a pé para ir num bailão. Depois de muito dançar, foi atrás de um carro emprestado para levar a mana, o seu amor, para casa. O tempo foi passando. E quando já se passaram 4 anos de namoro, a mana colocou o alemão contra a parede. E lá foi ele comprar as alianças. Sem nenhum pila no bolso, financiou as alianças em 14 suaves prestações. Trabalhou 2 meses na Bem-Estar para pagar o jantar romântico. E é claro, depois de tudo isso, namoraram na Belinona. Ei, rapaz, hoje vai rolar bobagem. Belina, ô Belina, é o meu carro, deu curtir com as meninas. Há 1 ano e 5 meses, nosso casal recebeu um presente que mudou pra sempre suas vidas. A chegada do Francisco. O Chiquinho, esse menino lindo. Já tá fazendo parte da minha vida. A Lindaura gosta do jeito como o Cleverson a abraça, do companheirismo para todas as horas. E a cada momento junto, ela sente que o amor só aumenta. O Cleverson admira a dedicação que a Lindaura tem para com ele e o seu filho. Lindaura e Cleverson. Há 13 anos atrás, tudo era apenas sonho. Um sonhava em acordar com o outro todas as manhãs, em dividir o mesmo lugar, em viver as mesmas coisas, em diluir as tristezas e multiplicar as alegrias. Mas hoje, tudo isso é realidade. E para estar aqui, quantas barreiras tiveram que ultrapassar? Quantos desafios tiveram que enfrentar? E como vitoriosos, hoje o amor prevalece. E que esse amor continue aumentando. Que o companheirismo, a amizade e o respeito seja parceiro de todas as horas. Muitas lutas ainda virão, mas como um time, vocês, juntos, provarão que nada, nem ninguém, pode ser mais forte que esse verdadeiro amor. E quem aqui torce pela felicidade da mana e do alemão? Fique em pé e bata palmas ao casal! Não dá pra negar que Deus se fez pra mim. Amo você. Enquanto a luz do sol brilhar, não vou parar. Eu vou te amar.